gente vai falar de erros brasileiros, los errores brasileiros. São erros que nós brasileiros cometemos muito, mas muito dentro do espanhol. Alguém aí já tem alguma ideia de algum erro que a gente comete demais? Se já souberem do que eu tô falando, comenta aqui embaixo, tá? Pra gente conversar depois. E aí, gente, esses erros tem diversos. Na verdade, tem muitos erros que a gente comete dentro do espanhol na tentativa de usar o português, sabe? Essa muleta. Então, a gente acaba cometendo vários e vários erros porque a gente não conhece a estrutura do espanhol. Isso é uma coisa que eu falo direto. Não adianta aqui ficar decorando regra, não adianta ficar preenchendo 1000 conjugações verbais se você não conhece a estrutura do idioma. E aí tem muita gente que fala, mas nem precisa estudar, dá para estudar de qualquer jeito, só vendo aqui uma série aqui, uma outra ali, pega um videozinho aqui, dá tudo certo. Não dá certo, porque a estrutura do idioma é outra, é totalmente diferente. E é isso que você tem que incluir nos teus estudos para realmente ter uma boa fluência, para realmente conseguir conversar com os hispanos, tá? Isso é a dica aqui da aula, estude sempre a estrutura para não cometer esses erros. E tem muitos desses erros que eu vou mostrar aqui para vocês, são erros realmente de gramática, erros ali de palavras, de vocabulário. E uma coisa que eu quero deixar aqui muito claro é que todas essas dicas pontuais que eu tô passando para vocês, de palavras específicas, de regras específicas, não adianta nada se você tá estudando errado. Não adianta nada se você não tem um método de estudo. Então, isso aqui, essas são dicas para agregar, para evoluir, para você andar mais rápido na tua fluência. Mas só essas dicas não funcionam. Tem que estudar, tem que realmente ter um bom método para alavancar, para evoluir o teu espanhol. Beleza, gente? Bora começar com o primeiro erro que, nossa, todo brasileiro comete esse erro. Uma das coisas que vocês têm que ficar muito de olho é que no espanhol não existe SS. Não existe. Então, tem várias palavras que são iguais, o som é muito parecido, mas na verdade não usa o SS. Vou separar alguns exemplos aqui para vocês. Por exemplo, possível. Em espanhol é posible, mas esse si não é 2 S, é um S só. Porque no português tem essa história de S com som de Z. E não existe isso no espanhol. S tem som de S e pronto, e acabou. Independente se vem entre vogais, não existe esses que a gente tem aqui no português. E aí, o que acontece? A gente fica meio com medo de usar no espanhol um S só e ficar com som de Z e acaba colocando 2 S, mas não existe. Certo? Por exemplo, um verbo que é muito usado, inclusive é um dos verbos chaves que eu já fiz live, já tem conteúdo lá no YouTube e aqui no Instagram também, é o verbo passar. Passar. Assim, igual do português. Passar. Só que se escreve com um S. Não existe 2 S no espanhol. Anota aí bem grande para não errar mais, tá? Aí, outras palavras como assim. Pois, assim. Lo vas a hacer así como así? Essa é uma expressão muito usada no espanhol. Assim como assim. Lo vas a hacer así como así? Assim, desse jeito? Assim, sem mais nem menos? Tem várias maneiras que a gente pode colocar essa expressão. Assim. Um S só e acento, tá? Então, todas as palavras do espanhol têm um S só. Outra coisa muito importante é que não existe C cedilha, não existe. Isso é muito engraçado, porque teve uma vez que eu estava trabalhando num congresso e um dos meninos que estava apresentando um trabalho veio me perguntar, eu estava trabalhando de tradutor, e ele veio me perguntar, pues, ¿qué es esta C con una colita? Esta C com una colita, que é tipo uma cola como rabo, um rabinho. O que é esse C com um rabinho?
E daí eu comecei a chorei de rir, eu nem conseguia responder ele na hora, porque eu nunca tinha escutado uma pessoa falar um nascer com una colita. E não existe esse C cedilha. E daí eu fui explicar para eles que da mesma forma que para nós não existe lá N, que para nós é um N com um tio, eles têm um C com um rabinho, que é o que do português e eles chamam desse jeito, tá? Então não existe palavras como açúcar e em espanhol açúcar, com la Z, com Z, açúcar, tá? E várias outras, como dança, dança, tem o Z, esse Z assopradinho aqui, tá? É com Z, não existe esse C cedilha. E muitas vezes, muitos e muitos brasileiros colocam o S no lugar do C cedilha aqui no português. E daí ficaria como dança com S. Não, tá errado. É com Z. Maioria, não generalize, não é 100%, mas grande parte das palavras que tem C cedilha no português, no espanhol, usa o Z, tá? Então, fica de olho que também é na pronúncia do Z, porque não existe esse som do vibrado, assim, do Z, não existe. Tem som de S. Então, dança, sapato, zanahoria, sempre dessa forma, com som de S. Certo, gente? Anotado aí a primeira dica de duas letras que não existem no espanhol. Bom, o SS não seria uma letra, né? Seria esse doble S, não existe. E C cedilha não existe. Certo?